Valentina se deu com a autoriza. Baira, Aruca, Falibane, até tiria sene. Valentina, a cara retancira, autoriza ona para si itabeleta malu. Neve sira maicari, maibi tamutu, até que das lolos que das sene. Até teria cataca, informa a situação, né? Mas até teria sene. Se imitar com malacari, beleta Valentina. Beleta Valentina, lá é problema. Lá os rende, mas bem, mais para Itamutu. E tu todo Timor nem oa, para foto tem a rai. Serviço vai ter a rai. Lá os agora se lá, não can tu não sai lá de. Dá-se sirne, dá-se lá ia. Nem ursira, ter os leitre. Até tá nesse nebacira. Você tem experiência deste tipo de maniobra? Nós temos experiência deste tipo de manobra porque ao longo de 24 anos viemos mais ou menos a lutar contra a Indonésia. É o que viemos, portanto, a praticar. Portanto, esta é a nossa prática normal que para eles nós conhecemos. Prática de mentira? De... Sim, isto é uma mentira. Isto é uma mentira. Obrigado. Se o padre Cornélio diz que ele quer tempo para esclarecer ou para convencer os milícias a render, não é uma boa ideia isso? Agora, sim, é uma boa ideia. Quanto, pronto, se a ideia do padre Cornélio, se quer mais ou menos conversar, dar um tempo qualquer para conversar com a milícia é uma boa ideia. É uma boa ideia, por isso é que permitimos também a ele que ele começou a ter contato a partir do dia 31 de agosto. Ele teve contato com a milícia. E nós viemos a apoiar a ele e continuamos a exigir ao padre que ele, como representa a Igreja Católica, que pode defender os direitos humanos, respeitar os direitos humanos, porque ele é uma pessoa que mais ou menos defende os direitos humanos. Então nós também, através dele, exigimos a ele para que esclareça mais ou menos lá a milícia para vir nos entregar. Mas depois lá aquele encontro lá de 31 até aqui, não teve ainda contato. Se hoje ele tem esta ideia de fazer contato com a milícia, continuamos a concordar com a ideia dele. E continuamos a concordar com a ideia dele porque não pode fazer, pode fazer. E estão prontos para retirar novamente as forças? Para dar espaço para ele contactar com as milícias? Talvez que a retirada total, eu não sei, isto tudo depende lá do PKF, porque nós somos Valentina. Estamos também obedecendo, portanto, as ordens aqui do PKF, porque nós somos oficial de ligação e eles estão nos a servir como de guiadores e trabalhando junto ao batalhão paraquedista português aqui e estamos obedecendo, portanto, as ordens deles. Mas o de retirar, talvez sempre difícil, na medida em que a população também exige a presença do PKF.